vitória aqui descendo, como chuva neste lugar. O céu pode ver, o mundo vai falar. A intensidade, a intenção deste evento é juntar filhos, mães, juntar o público, os adolescentes, para que nós viemos estar fazendo um passeio, para promover umas atividades físicas, para que nós viemos aqui estar todos juntos, tentando pelo menos arrumar um algo melhor para os nossos jovens. Nós estamos perdendo os nossos jovens para as drogas, nós estamos perdendo nossos jovens para o álcool, e nós estamos querendo virar essa situação. Nós vamos virar essa história. E a Bicicletaria Enfermagem das Bikes, ela teve a iniciativa e foi apoiando alguns parceiros. E esses parceiros foram chegando conosco e foram abraçando essa causa. Lembrar o nome de todos? São muitos que abraçaram. Mas tenho só que agradecer os amigos que acreditaram nesse evento, os amigos que abraçaram essa causa. Não vou estar citando o nome de todos para que não venha esquecer, e alguns deles ficarem chateados e tristes conosco. Mas a Bicicletaria Enfermagem das Bikes tem a honra de estar junto com esse povo. Eu agradeço por todos, e o intuito desse passeio é promover a união entre os povos, é promover a união entre os amigos, e o melhor, saber que ainda há uma chance. Nós, juntamente com a Igreja Impacto da Fé, com a Igreja Raiz de Davi, Ministério Raiz de Davi de Santa Adélia, nós temos o prazer de dizer que nós estamos com a nossa família aberta para receber as de vocês. E não importa o que vai acontecer, Deus tem sempre o melhor para nos entregar. É o que eu tenho para dizer neste momento. A emoção é muita, a satisfação maior ainda, de poder contar com os amigos e com os parceiros, e acreditar que ainda há solução, e a cidade de Santa Adélia há de reverter o quadro. Obrigado. A vitória aqui descendo, como chuva neste lugar. O céu pode ver, o mundo vai falar. Hoje é dia de milagres, são para curar. São para curar. O glorioso Santo Deus, autor da vida, autor do mundo, faz e desfaz num segundo. Vou orar, vou profetizar.